Gente, o clipe de Nosso Som já ultrapassou mais de 150 mil visualizações só ontem que eu tinha visto. Mano, muito obrigado. O clipe tá muito massa mesmo. Se você não assistiu ainda, corre pro meu canal do YouTube. Já mandei pros meus amigos, pros meus conhecidos. A galera, graças a Deus, gostou. E já começar a pensar o próximo trabalho, né? Que vou entrar de férias, mas em janeiro a gente já volta cantando. Eu já vim sozinho. Quis ver. Tá ali com seus pupilos. Fico corajoso, eu sou, tio. Ó, aqui no Caio você pode escolher a playlist enquanto você tá. Cara, antes de eu ir dormir, eu já tô decidido. Eu vou fazer mais live. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou, mano, pegar os memes que eu salvei, que eu salvo muito meme todo dia. E eu vou vir mostrar pra vocês meu humor. Pra gente rir junto, pode crer? Ah, mano, eu não sei como eu vou estar de tempo. Aí, dependendo do tempo, se eu tiver, mano, com tempo, e o tempo me permitir, eu tiro um tempo pra tirar os prints e, mano, rir com vocês, tá bom? Bom, acabou de ser cancelada essa minha proposta, porque eu entrei pra salvar os meus memes e eu não encontrei um meme em português. Que bosta. Vamos investigar a cena do crime. Uma barata morta e uma aranha morta. Vamos ver se tem vestígios de sangue de barata. Puta merda. Vou chamar o CSI.